Maternidade na história da arte com Mary Cassatt e Kate Kowitz. Arteiras e arteiros do nosso canal, como é que vocês estão? O que vocês acharam do vídeo da semana passada? Vocês gostaram da Elizabeth Lebrun? Então, essa semana, hoje, nós continuaremos o vídeo com Mary Cassatt e Kate Kowitz. Senta aí que a gente tem mais história para contar. Gente, Mary Cassatt também está aqui na nossa série de mulheres artistas, que você também pode olhar depois de assistir esse vídeo. Mary, ela já está no período do impressionismo e ela tem uma série que chama-se Mãe e Filho. São várias pinturas aonde ela coloca a maternidade como tema central. Mary Cassatt, ela se debruçou durante muito tempo na sua vida para registrar a maternidade e para registrar essa intimidade entre mães e crianças que não mais eram mães e filhos de realeza. Eram mães e filhos comuns, mães e filhos que estavam ali no cotidiano dela, mais próximos da realidade, principalmente de quem apreciava a arte naquele momento. Então, nós vemos nessas imagens diversas cenas de intimidade, de carinho, de cuidado e Mary realmente colocou isso, se debruçou nisso e se especializou em trazer essa imagem ou reforçar essa imagem materna tão importante ao longo da nossa história da arte. Essa imagem de mãe que nós estamos aqui acompanhando desde o período da realeza, porque naquele período eram as pessoas que realmente tinham acesso aos pintores e que poderiam de alguma forma se representar e se eternizar dentro da história. Com o avanço do tempo, as pinturas e as pintoras, elas foram se esmerando em realizar esses registros de outras pessoas, além da realeza e além da nobreza. Então, quando chegamos no século XX, já o início de grandes revoluções, né? Revoluções industriais, as grandes guerras, todo esse momento turbulento em que o planeta passava, e em especial aqui a gente traz a Europa, nesse período entre guerras, dizimada, com uma população já extremamente empobrecida, muitas pessoas mortas, um genocídio aí grandioso. Nós encontramos dentro da nossa pesquisa uma artista muito especial que vai falar sobre esse lugar da maternidade com um olhar mais crítico, com um olhar social, voltado para essa situação aonde ela estava imersa. Estamos falando de Kate Kollwitz. Kate Kollwitz, ela é alemã e ela passa, né, ela atravessa todo esse período, tem um marido que é médico, então ela vê todas essas situações acontecendo in loco. Ela teve o seu filho alistado na guerra, morto pela própria guerra. Então ela passou por diversas situações em que fizeram com que ela registrasse toda essa visão da maternidade dentro dessa realidade de miséria, de pobreza, de violência contra a mulher, aborto, enfim. São temáticas que estão ali, né, atravessando
aquela situação delicada em que a Europa, especificamente ali a Alemanha, passava naquele momento. Kate Kollwitz, ela tem um trabalho que é um trabalho onde ela vai usar giz e fazendo. Tem alguns momentos da história dela que ela vai trabalhar com gravura e tem alguns outros momentos em que ela vai trabalhar com giz. Vou mostrar, nós vamos ver aqui dois trabalhos com giz e um outro trabalho de escultura em bronze. A primeira imagem se chama At the Doctor. Como eu falei com vocês, né, agora, ela era esposa de um médico, então ela estava ali constantemente acompanhando tudo o que acontecia. Então, nessa cena, nós vemos uma mulher grávida, já ali para ter a criança, batendo na porta do médico, pedindo, né, por favor, me ajude porque eu vou ter essa criança. E segundo conta a história dessa imagem, essa mulher ela teve o filho sem a presença do médico, não deu tempo. Então, o que a gente percebe nessas imagens é um realismo ali muito bem colocado, muito bem tracejado, ao mesmo tempo uma simplicidade de traço, mas que traz para a gente todo o sentimento que aquela mulher passava naquele momento. A segunda imagem se chama Pão, a imagem de uma mãe com duas crianças ali, parece que puxando o vestido dela, com um certo olhar de desespero, de clemência, pedindo pão. O registro da miséria gerada pelas guerras, por todos esses conflitos ali, trazem esse olhar da maternidade também, do olhar da própria pobreza, né? Que acontece e temos aí até hoje, infelizmente, né? E a terceira e última obra é uma escultura que ela fez em bronze, chamada Tower of Mothers, né? Ou Torre de Mães. E essa escultura, ela é muito interessante porque tem as mães, né? Elas meio que fazem uma barricada, assim. E você percebe que tem crianças no meio. Então, provavelmente, essa cena foi uma cena em que ela captou aonde essas mães estavam protegendo suas crianças de algum ataque, de alguma coisa que acontecia ali. E mais um registro de maternidade também nesse lugar de proteção. Todas essas visões que nós trouxemos para esse vídeo são visões de um pedacinho da história da arte, mas um pedaço importante para a gente poder pensar de quantas formas as mães foram representadas ao longo de todo o tempo e principalmente como essa visão ela veio se transformando ao longo dos séculos e o quanto a pintura foi muito importante, principalmente para a construção dessa imagem de mãe, dessa imagem essa imagem social, essa imagem cultural que fica quase que arquetípica dentro da nossa sociedade, né? Então, eu deixo aqui esse vídeo, essa pequena coletânea de obras de artistas que nós já temos aqui no nosso canal e uma artista nova, para a gente pensar nessas questões da maternidade, né? E ver como que a arte foi tão importante também nesse cenário de construção dessa imagem. Eu fico por aqui. Deixo o meu abraço e seguimos juntas.